quem quer esse escuro aqui, ó? Eu quero. Ó, pincel. De luta de preservação, o movimento de preservação dessa chácara surgiu em 2011 com a preocupação de diversos moradores, onde criou um grupo organizado de moradores e usuários do Jardim América. Preocupado em preservar, nós fizemos um abaixo-assinado e mandamos para o Ministério Público em 2012, quando ficamos sabendo que a empresa, a MASP, estava interessada em fazer um empreendimento muito grande nessa nossa região. Gente, joga nas plantinhas aqui, ó. É salvando. É salve a natureza. Que natureza? Salve o pai. Para transformar num parque do território 1 da Regional Oeste. O território 1 da Regional Oeste são 10 bairros, do Gutierrez ao Salgado Filho. Nós não temos uma área menor, seria o único parque municipal desse território. Eu ia trazer uma lá, tava lá no disciplinar, não esqueci. Isabel, e eu queria que o parque tivesse muitos brinquedos, muitas árvores e muitas aves. Eu ia achar que seria bem legal animais. Eu queria ter o parque porque ela vai fazer bem para a natureza, vai fazer bem para todos do Jardim. Tá faltando gente, hein? Cadê?